Salve, salve família Tsunami! Começando aqui mais um vídeo. Se é novo, se inscreva, deixa o like, compartilha e vamos para aquele racha sensacional. Então acompanha aí, bora pro vídeo! Então, como eu falei com vocês, vamos fazer o racha aí, ó, entre a Fit Toro e a Fit Strada. Bora aí fazer aquele rachazinho top. Vou colocar aqui então, já na estradinha, ó. USB driver mode. O meu grave te decora, tipo fora da lei. 28. Eu te avisei, o meu grave te decora, tipo fora da lei. Eu te avisei, o meu grave te decora, tipo fora da lei. Eu te avisei, USB driver mode. Essas coisas, você vai ser jogo fácil. Não diga que não avisei. Você vai dar tá brincando com a sorte, querendo não parecer. Você tá brincando com a sorte, querendo não parecer. Vou te dar mais uma chance, é melhor obedecer. Vou te dar mais uma chance, é melhor obedecer. Porque seu som vai desmontar quando meu grave bater. O seu... Constellation de cores. Modern Startups. Oh my God! Oh my God! Oh my God! Ficar um pouco mais fortes. Como é? Seu insolente. Esse seu último comentário me pareceu meio arrogante. Está insinuando que você é muito mais forte que eu? Eu sou mais forte que você. Tadinho, tu vai fazer o quê? Tu vai fazer o quê se eu sou mais forte que você? Tu vai fazer o quê se eu sou mais forte que você? Tu vai fazer o quê? Mais forte que você. Sente a pressão do meu som. Você desacreditou. O melhor de todos. O mais forte.
Para de falar, pô! Meu grave é forte, destrói muro de concreto. Papo reto. Meu grave é forte, destrói muro de concreto. Porque o povo vai achar que ele é esperto quando o meu grave você tá brincando com a sorte. Essa música aqui eu vou dedicar pra aquele rapaz ali, ó. Que tem uma história muito triste, pô. No início é bonita, muito grande, acha que é só ele. Aí veio todo cheio de marra e quis botar de ré pra gente. Aí amanhã acorda, liga pra eletrônica, fábrica, vai na hora pop, liga pros amigos. Mas não. Vai ter que pagar esse prejuízo. Assim, ó. Eu sou sempre novo, sou sempre novo. Você se acha meu concorrente? Sempre novo. Eu sou vontade de resto. Olha o que aconteceu. Puxa que não foi todo. Olha o que aconteceu, mané. Se fudeu, pegou vontade de ré. Olha o que aconteceu. O velho sonho de mar, achando que era. Power off. Então é isso aí, rapaziada. Gostaram do rachinha? Curtiram? A bateria até da outra ali que eu não carreguei direito, descarregou, foi tudo só. Então é isso aí. Gostou? Compartilha, se inscreva. As duas ainda tá disponível, o link na descrição. Então comenta muito aí o que você achou do racha, quem que ganhou, qual que tocou mais, qual que falou mais. Então comenta muito aí. É isso aí. Tamo junto sempre.